atual presidente de Estados Unidos, Donald Trump, nominou este lunes a Brett Kavanaugh como novo juiz de la Corte Suprema. É o nominado substituirá o juiz Arthur Kennedy, quem está por jubilar-se. Brett Kavanaugh é juiz do Tribunal de Apelações do Circuito para o Distrito de Columbia, em Washington, Y. Destaca por seus vínculos com as administrações de la família Bush. Esta é uma das responsabilidades mais importantes do presidente de Estados Unidos, la decisão de eleger o juiz de la Corte Suprema, disse Donald Trump. No reinado é melhor preparado que Brett Kavanaugh, anadió Trump. É o presidente estadunidense disse ademais que Kavanaugh é um jurista brilhante com um estilo de escritura claro e eficaz, considerado universalmente como uma de las mentes legais mais finas. Trump também tuvo palavras para Kennedy, de quem alabó su devoción e ao puesto de magistrado do Tribunal Supremo, donde em algumas ocasiões ha assumido papel moderado votando com seus colegas progressistas em distintos casos clave. Se trata do segundo juiz elegido por El Magnate para El Supremo depois de que em 2017 escogiera a Neil Gorsuch para substituir ao falecido Antonin Scalia, uma eleição que se havia convertido em caballo de batalha de la campana presidencial de 2016. Tras a introdução de Trump, Kavanaugh subiu ao escenário com seus dos Rejas e Y sua esposa, quienes lo acompanharam durante seu discurso de nominação. Se só é confirmado por El Senado, mantendrá uma mente aberta em cada caso e Y sempre buscará preservar la Constituição de E.U. Y la legalidade, prometió Kavanaugh. Um juiz deve ser independente, deve interpretar la lei, no fabricar la lei, e Y actuar guiado por la historia, la tradição Y nos precedentes, sub rei o Kavanaugh deberá superar ora la confirmação de la Cámara Alta, donde los republicanos tienen una leve maioria para convertir-se ao substituto de Kennedy Y dar um previsível giro mais conservador a la sala. Com Informacom de EFEMAS Notícias em MSN, las frases mais controvertidas de Trump, fuente, Expresso.